Ora, vamos então, subir cá acima para a saudação, vamos entrar com o rancho da casa, o rancho folclórico camponês de Santa Eulália, que vão aqui também dar uma saudação a todos. É pena encostarem poucas pessoas, para ver se isto fica melhor. Cá em cima vai depois ficar o porta-estandarte, os porta-estandartes do grupo. Logo possam que acabe o sol, venham aqui para a frente. Quero ver ali à frente o palco. Está lá, saiam lá do conforto da sombra e cheguem cá para a frente. Palmas para o Rancho Folclórico das Camponês de Santa Eulália. Eles daqui a pouco cá voltam com as suas danças e cantar desta região do país. Estamos aqui no enclave entre Extremadura, Alentejo e Ribeira. Grupo folclórico Albarraca de Albuquerque, Badajoz. Lá em Espanha deve haver mais do que 7 mulheres para cada homem. São muitas. Maravilha! Continuem a bater palmas e a acompanhar o grupo de Espanha, o grupo folclórico Albarraca de Albuquerque. Daqui a pouco já voltam. Vamos até Vago, já Aveiro, bem perto da Praia da Vagueira. Eu sou uma pessoa muito concorrida, não é? Muito corrida. Por este e por aquele. Uma salva de palmas, Grupo Folclórico Santo António de Vagos. Eles têm lá um restaurante, têm lá vários, não é? Mas têm lá um que serve, uma caldeirada de enguias, pá.
Maravilha, maravilha. Sabem como é que se chama o restaurante? O Barracão. Ah, e esta? Vim lá onde? E barato, olha, e barato. É o grupo ao Parque Sanatório de Bagos, a Aveiro. Como sabem, até por eu falar, não sei se vê logo o que sou desse distrito. Antes era para ir à Bruxa, sabe onde é que era a Bruxa? Do outro lado da Costa Nova. Vocês não sabem nada disso. Era lá perto da vossa terra, não é? Ainda cheguei lá em Petrabossos e subidos. E um semol, e um semol. Já não faz sol, olhem-nos ali para as cadeirinhas, vá, ocupem ali. Santo António, o Rancho ao Pastor António de Bagos, este buraco aqui que vocês veem é o famoso Moliceiro. E agora vamos receber, também com uma salva de palmas, o Grupo Danças e Cantares do Alto do Moinho, está sediado em Alfragide e representa o folclore do litoral norte. Apenas separa um risco do folclore minhoto, portanto, é natural que tenha algumas influências até no vestir e no trajar e nas músicas. Portugal, afinal, não é assim tão grande, não é? Agora para a sessão solene, eu gostava que todos os rãs estivessem aqui perto do palco. Nós vamos dar uma pequena homenagem aos espanhóis e também aos portugueses. Não se esquecem muito, fiquem cá dentro ao pé do recinto. O grupo de Sandalal e Jorge Criano é representante da Junta de Freguesia de Via Longa. Também está o José Luís, presidente da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Via Longa. O Alfredo Arsénio, vice-presidente da Assembleia Geral do Grupo Desportivo de Sandalália. Também o Sr. António Filipe, presidente do Conselho Fiscal. E o Sr. José Pires, presidente do Grupo de Dores de Sangue de Via Longa. Vocês podem ficar ali ao lado, se quiserem. Como vocês quiserem, um de um lado ou do outro, ou mandam chegar o rancho para a frente e vocês ficam atrás deles. Para ficarem aí todos, eu depois chamo à frente o porta-estandarte do rancho que veio de Espanha, era uma pequena homenagem. Olha aí o homem do som, atenção, quando avançar, vão lá à frente de Espanha, vocês ponham-se em pé, os convidados ponham-se aí todos. Podem ficar aí à frente, para ficarem visíveis, ponham-se aí. Sim, podem ficar aí. Chama lá, que é para vocês já vos vão. Ora, eu... Porto do Estandarte de Espanha, vai lá à frente. Chama à frente, lá. Aí o homem do som. Agora, salva palmas para o Hino Nacional de Espanha. Já de seguida, vamos ouvir a portuguesa. Podem ir todos para a frente.
Obrigado. Vamos fazer agora já a seguida a entrega das lembranças. Chama à frente o porta-estandarte Torrões Folclóricos Camponeses de Santa Eulália. E para participar na entrega das lembranças, convido o Sr. Nuno Lopes, Presidente do Grupo Desportivo de Santa Eulália, e a Sra. Manuela Ralha, Vereadora da Câmara Municipal de Vila Franca de Xira. Chega-se à frente o porta-estandarte do grupo. Palmas e obrigado, atendendo ao estado de saúde da senhora Vereadora, pois teve que ser lá embaixo. Quando era cadeira de rodas vulgares, nós punhamos cá em cima, mas aquela era um bocadinho pesada. Muito obrigado, senhora Vereadora. Muito obrigado, senhor Nuno Lopes. E para o grupo folclórico Albaca, por favor, passe em frente, o meu espanhol é muito fraquito. Chamei lá à frente. Sou Cláudio Ferreira, que é o presidente adjunto do grupo folclórico de Santa Eulália, ou do grupo desportivo de Santa Eulália, é uma grande confusão. Sou Jorge Cipriano, representante da junta de freguesia. Vão entregar os regalos. Assim é, está bem. Regalos. Tem que comer esses queijos já, pá, porque senão azedam. É um problema. Uma salva de palmas para os nossos amigos. Amigos é uma palavra que conhecem todo o mundo. Amigos, hermanos. Muito obrigado. Chama à frente porta-estandarte do Grupo Folclórico Santo António de Vagos. Oh, já está em cor. Para cima, salva de palmas. E vamos já para Vagos, é um saltinho. É o Sr. José Luís, Presidente da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Vialonga, e o Sr. Alfredo Arsénio, Vice-Presidente da Assembleia Geral do Grupo Desportivo Santa Eulália. Vão entregar as recordações, os regalos, ao Grupo Folclórico de Santo António de Vagos. Muito obrigado. Grupo das Encantadas do Alto Moinho, à frente, por favor. Chamo o Sr. António Filipe, Presidente do Conselho Fiscal do Grupo Desportivo Santa Eulália. José Pires, Presidente do Grupo de Dores Santos de Vialonga. Ora, para dizer duas palavras de circunstância,
Chamo aqui o Sr. Representante da Junta de Freguesia, o Sr. Jorge Cipriano. Tenha a bondade. Boa tarde, uma salva de palmas para o nosso amigo Jorge. Olá, então, muito boa tarde. Serviço, Sra. Vereadora. Sr. Presidente do Grupo Desportivo de Santo Olavo. Sr. Presidente dos Bombeiros Voluntários de Vilonga. Sr. Presidente do Grupo Estranho. E demais elementos do movimento associativo de Vilonga. Agradecemos à direção, à Associação do Grupo Desportivo de Santo Olavo, o convite, cumprimentando-nos, através dele, todos os restantes órgãos sociais, sócios e população em geral. A Junta Freguesia não podia deixar de estar presente neste momento. Lamentamos, no entanto, não poder estar presente por questões de calendário, não nos é possível. Não deixamos passar em branco o momento do 22º Festival promovido por esta associação e o primeiro internacional. A associação celebrará amanhã o 59º aniversário. Desde já os nossos votos para longos anos de serviço, de comunidade e agradecendo a colaboração dos grupos presentes. O Grupo Falcório e os Camponentes de Santa Olália, o Grupo Falcório Albaca, de Espanha, o Grupo Falcório de Santo António de Vargas, de Aveiro e o Grupo Dançares e Cantares, de Alcumim. A todos, muito obrigado. Solidarizamos com o evento, com a entrega de lembranças, como já agora acabámos de fazer, aos intervenientes e agradecemos uma vez mais a disponibilidade presente pela calorosa prestação. É este mesmo que desejamos um regresso das vossas localidades após o serviço que, entretanto, irão fazer neste evento. A todos, muito obrigado. A Junta de Freguesia, mais uma vez, agradece este evento. Muito obrigado. Obrigado. E agora segue-se a representante da Câmara Municipal. Consegue dizer duas palavras? Não. Ok. Vocês têm o dom da palavra. Muito boa tarde a todas e a todos. Isto é porque eu estou ao pé das colunas. Mas eu vou-me chegar um bocadinho mais para a frente. E acho que assim já me veem todos. Eu tenho aqui uma viatura que é um bocadinho sofisticada e que me permite subir, mas acho que já todos me veem. Bom. Boa tarde a todos e a todos, mais uma vez. Em nome da Câmara Municipal, quero agradecer efetivamente o convite que nos foi feito e começar por pedir desculpa porque o Sr. Presidente não pode estar presente, mas por motivos de agenda é completamente impossível. Quero começar por cumprimentar o Sr. Representante da Junta de Freguesia de Vilonga, cumprimentar o Sr. Presidente do Clube, do Grupo Desportivo de Santa Eulália, Sr. Nuno Lopes, muito obrigada pelo convite. Cumprimentar o Sr. Presidente dos Bombas Voluntários, o Sr. Presidente da Indústria, o Sr. Presidente do Grupo de Dadores de Sangue e todos os outros associados aqui presentes do Grupo Desportivo de Santa Eulália. Eu vou ser muito curta, vou-vos dizer que enquanto responsável pela área da cultura, para mim é uma honra estar presente aqui, porque efetivamente penso que o nosso país tem que olhar para o folclore de uma forma mais efetiva. Porque o nosso país não são só praias, nem só o sol, não é só o sol, nem o turismo feito nos grandes centros. Isto é o que os turistas querem ver, é a nossa cultura. E um país que não mantém a sua cultura viva é um país que morre muito depressa. Em Vila Franca de Xira, no nosso município, efetivamente nós temos uma grande honra por ver que os grupos de folclore se mantêm ativos, se mantêm vivos, e manter um festival que dura há 22 anos é efetivamente um grande feito. Muito obrigada mais uma vez. Viva o folclore, viva a cultura, viva Santa Eulália. Muito obrigada. Obrigado, Sra. Vereadora. E obrigado pelo apoio que dão ao folclore, sobre o centro de Vila Franca. E chamo o senhor Nuno Lopes, Presidente do Grupo Desportivo de Santa Eulália, da CANUN. Eu também gostava de andar em calções, João. Tenho um ciúme. Não é para todos. Isto é um Presidente muito à frente, já. Boa tarde. Peço desculpa. Eu tenho um catalfado.
bem-vindos. Bem-vindos ao nosso Festival de Folclore. Esperamos que tenham uma boa tarde de danças e cantares, o tempo de vossa voz. Em nome da Direção do Desportivo de Santa Lália, venho deixar algumas palavras de agradecimento aos ranchos convidados por terem aceito o convite que foi feito de atuarem no nosso festival. Desejando uma boa atuação e, no fim do jantar, um bom regresso a casa e que faça uma boa viagem. Ao Sr. Arlindo Santos, por mais uma vez ter aceito o nosso convite para apresentar o nosso Festival Folclore e da divulgação no seu programa O Povo a Cantar na Rádio Iris. À Junta de Freguesia de Vilonga, ao município de Vila Franca de China, obrigado pelo vosso apoio, tem dado não só no festival, mas ao longo do ano todo, o apoio tem dado a esta coletividade, a gente agradece. Sem vocês, isto era muito complicado. Quero deixar aqui um agradecimento a todas as pessoas que têm colaborado com esta direção ao longo do ano, em todos os eventos, todos os trabalhos. As pessoas sabem quem eu estou a falar, estão sempre disponíveis para ajudar a coletividade, tiram tempo, horas de sono, horas da vossa família para ajudar este clube. Eu agradeço às cozinheiras, são incansáveis. Eu agradeço muito e eu gostava de uma salva de palmas para as cozinheiras e para as pessoas que colaboram com esta direção ao longo do ano. E para as pessoas que estão um bocadinho esquecidas do grupo desportivo de Santa Lália, agora vou voltar a voz e a Roquidão já me passou. Não se esqueça, o grupo desportivo de Santa Lália está vivo. E vai continuar vivo. Enquanto eu puder, vai continuar vivo. E só peço, mais uma vez, é das poucas oportunidades que eu tenho de falar em público. Muita gente está em casa, mas acho que eles estão a ouvir que está a ser em direto na rádio, eles devem estar a ouvir a rádio. Estão a ouvir a mim. Venham mais ao grupo desportivo de Santa Lália, apoiem mais o grupo desportivo de Santa Lália, porque esta aldeia sem o grupo desportivo de Santa Lália é zero. Portanto, este clube dá vida, dá alegria a esta aldeia. Portanto, ajudem o clube. Por último, peço a presença do Sr. Jorge Cipriano, da Junta de Freguesia de Vilonga, da Sra. Vereadora da Câmara Municipal de Vila Franca de China. A gente já veio aí abaixo. Antes nos levamos. E do Sr. Arlindo Santos. Temos uma pequena lembrança do nosso gancho. Estas lembranças foram utilizadas por um elemento do nosso gancho e da nossa direção, a Sra. Elna do Bispo, e decoradas pela Sra. Dona Belinha César. Muito obrigado. Para o Sr. Arlindo Santos, a gente temos aqui uma canção honrosa e eu vou ler o que está aqui escrito. Pelo mundo que tem dado ao folclore e pela colaboração que tem tido com o resto do folclore, os camponeses, nomeadamente na apresentação dos nossos festivais e conceitos que têm sido muito úteis, a direção do Grupo Desportivo de Santa Lália decidiu, por unanimidade, atribuir esta menção honrosa ao Sr. Arlindo Santos. Pronto, e vou terminar aqui a minha atuação. Espero que tivessem gostado. Vamos assistir uma tarde folclore. Com certeza vai ser uma tarde folclore inesquecível. É a primeira internacional.
E eu quero agradecer em especial ao resto de Espanha por terem deslocado para longe e por terem recebido tão bem a gente. Há um mês atrás, dois meses, fomos lá e eles receberam tão bem a gente. Muito obrigado a eles. Boa tarde e até bom ano. O programa O Povo a Cantar anda sempre a pedir CDs a todos, né? A mendigar, mas agora também trouxe um para dar a cada rancho que estão aqui. Portanto, vou começar pelos nossos amigos. É um CD do meu programa que apresenta, onde é que está mais? Estão aqui, os camponeses. É todo bonito, eu costumo vendê-los, pá, mas assim ganho mais dinheiro a dá-los. Ok? Já podem ouvir, já podem nos vossos festivais e ver música pimba porem lá para tocar. Porque a cidade de Pedro Autor depois cobra, não é? Da parte daquela lembrança que me fizeram, o que é que eu posso dizer? É que quando nós chegamos a uma certa idade e começamos a receber isto, é a mesma coisa que nos estarem a chutar no rabio aos parentes e ir embora. Quando nos começam a dar agradecimentos e menções honrosas e tal, estás cá mais, não, vai ter que ir embora. São 25 anos a fazer um programa de rádio do Povo a Cantar. Não tem sido fácil. Eu estou-me a rir porque a minha condição é rir. Porque eu digo muitas coisas a sério a rir. Depois as pessoas confundem se eu estou a brincar, se estou a falar a sério. Mas tem sido sempre assim. 25 anos na Rádio Iris e mais 4 na Rádio Alenquer a apresentar folclore. Fui metido no folclore por acidente. Comecei a gostar de folclore porque folclore é música. O meu outro programa é de rock. É para vocês verem. O 3 gerações ao pé do folclore não tem nada a ver, nem primo-chão. Mas passa aquela ponte do Pimba, tenham lá paciência. Nem sei quem é o Tony Carreira, nem os filhos, nessa gente. Não sei, mas admiro quem gosta deles, eles têm que vender e tal. Mas eu não gosto. Não gosto porque não fui criado nisso. Rock and Roll, The Doors, Led Zeppelin, Joe Cocker, Bob Dylan, por aí fora. Três folclóricos, Santa Dona de Baixa, tal. Eu conheço disso tudo. Epá, não me falem nas outras músicas que eu não vi. Muito obrigado. Já é o segundo rancho que me faz esta pequena homenagem e eu começo a pensar assim, Arlindo, está na hora. Desarpares, dia 15 de novembro, acaba o meu tempo dos 5 meses e 66 anos com António Costa e a partir deste momento sou um homem reformado. Graças a Deus. Ah, mas gostei muito de cá ter andado e ainda falta mês e meio para me dizer. 2 meses para me ir embora. Muito obrigado. E vocês também, uma boa atuação. E desculpem, às vezes há alguma coisinha que eu vos digo de rancho, lá no meu programa, aquilo que eu gostei e não gostei de ver. Nem sempre vos serve a carapuça, mas serve alguém. Não quero dizer que eu amanhã já vá falar no que vi aqui, porque geralmente eu deixo aquilo em banho-maria durante uns tempos e tal, para vocês não ficarem mal com o ouvido, o que é que ele teria visto. E não é para o vosso mal, porque eu não ganho nada com isso. Só ganho inimigos e azia certas pessoas. Isso às vezes custa muita gente ser recebido com mau olhar. Nem vocês sabem quanto eu sofro com isso. Mas eu tenho que dizer que unhas pintadas e homens em cabelo e essas coisas todas que eu às vezes chamo a atenção, que é muito importante para o folclore, para nos respeitarem, porque senão que só dizem a palavra folclore em termos depreciativos. E eu fico muito chateado quando dizem isso. Ok. Uma boa atuação para todos. E agora, vamos ao próximo. Obrigadinha. Vamos ao próximo rancho. Obrigado pela vossa participação nesta pequena sessão solene. Também são necessárias. Muitas das vezes acontece os ranchos apresentarem-se em palco, dançarem meia hora e saírem as pessoas ainda darem a perguntar onde é que são. Portanto, é muito boa esta mensagem que se passa. Também faz parte do folclore, nós não estamos a correr, temos de fazer estas coisas com o tempo para as pessoas ficarem com a ideia de onde é que são estes ranchos. Por isso existe uma rúbrica que é Vamos Conhecer o Novo Grupo. Olha o Benfica, tu és o Benfica já estás a sofrer. Eu vejo, andas todo arriado, hoje já nas jogas, hoje. Ora, vamos receber, já de seguida, o Rancho Folclore dos Cabreiros de Santa Eulália, que vocês conhecem bem, principalmente as pessoas de cá. Nós muitas vezes lemos algumas linhas, é para quem nos visita, porque quem nos visita não conhece tão bem. Os de cá já conhecem.
Alguns têm historiais mais compridos, outros menos, outros mais reduzidos. O interesse é dar a nota sempre de onde é que eles são e o que é que representam, porque isso é muito importante. Não é como eu digo que Orlindo, de onde é que era este rancho que acabou de atuar. Eu às vezes digo assim, quer dizer, o rancho esteve ali meia hora em cima e vocês não conseguiram se aperceber de onde é que esse rancho era. Isso é muito mal. Fundado em 15 de setembro de 1996 por um grupo de amigos, o rancho retrata a vida rural das gentes antigas que viveram na região que divide o concelho de Vila Franca de Xira, ao qual pertencemos, com o concelho de Louros, da zona Salouro. As danças apresentadas fazem parte da região sul do Ribatejo, bem como algumas da região Saloia, compostas de viras, corridinhos, bailarinos, picadinhos e com pertencemos ao Ribatejo. Não podia faltar o fandango. Os trajes, tanto o rapaz como a rapariga, reportam aos anos 20 e 40 do século passado e são trajes de trabalho e trajes de mingueiro representativos das várias quintas existentes na região. Senhores e senhores, convosco os reis folclóricos da Maria Santa Eulália. Chuta aí. Ai, que não está. Embora pertencendo ao Ribatejo, a nossa terra faz fronteira com o concelho de Louros, região Saloia. Assim, com o ritmo igual ao verde gaio, onde o baile de roda se junta ao sapateado, vamos dançar e cantar Bailarico Saloia. O bailarico Saloia não tem nada que saber.
andar com pé molhado. Todo no chão a bater, o bailarico salão não tem nada que saber. É andar com pé molhado, todo no chão a bater. Rosa Branca anda comigo, deixa a mãe que te criou. Rosa Branca anda comigo, deixa a mãe que te criou. Muito boa que ela seja, não te dá o que eu te dou. Muito boa que ela seja, não te dá o que eu te dou. O bailarico salão não tem nada que saber. Andar com o pé no ar, outro no chão a bater. O bailarino salão não tem nada que saber. Andar com o pé no ar, outro no chão a bater. Eu não quero namorar quem ainda sou muito nova. Eu não quero namorar quem ainda sou muito nova. Ainda quero ir à monga lá ao sal, na vida pobre. Ainda quero ir à monga lá ao sal, na vida pobre. Bailarino salão não. Com pé no ar, outro no chão a bater. Muito obrigado. E a próxima moda, uma moda bem ausente e batejante. O picadinho e o raspadinho se juntam. Picadinho dos caminhões. Está para aqui deste lado? Está deste lado. Está deste lado aqui. Não posso gravar ali. A máquina. Tem uma máquina. E a próxima moda é um bailarino. É dançada em todo o Ribatejo, região Samoia, Extremadura e Alto Alentejo. Tem por título Moda do Teco Chico. Aqui em Santa Eulália e não só, nos bailaricos, pelo de Mário Casalmonte.
Dançada em muitos bairros do Ribatejo, a próxima moda é uma dança de roda semelhante à polca. Pensa-se bem trazida para Portugal no tempo das invasões francesas. Cadeirinhas. E a próxima dança, uma dança de roda, cantada por bailadores de ambos os sexos, nos terreiros, nas festas, nas eiras e nas folgas dos trabalhos nos campos. Vira de Sanches. Obrigado. Fados e desgarradas são parte integrante do Ribatejo. Este tema faz a transição da forma mais simples das cantigas de roda para os passos sapateados. Fado Picaninho. Thank you.
obrigado. Os vergalhos faziam e fazem parte das gentes ribatejanas. Vamos cantar e dançar o rapaz da Tamanquinha. Obrigado. E a próxima dança é uma dança que engloba os passos mais habituais na forma de dançar ribatejana. Deriva seguramente das danças executadas a finais do século XIX nos solares e quintas da nossa região. Pico e tacão. Mais características do Ribatejo, que segundo várias recolhas é dançado de várias maneiras um pouco por todo o país, tendo a sua origem na vizinha Galiza, Espanha. Vamos então dançar Fandango Ribatejano. Thank you.
do Sol e a brincar entre Miguel e Eduardo. Muito obrigado. Ainda que dançado em classe do litoral, é um tema tipicamente ribatejano. Era com esta moda que se presenteavam os ranchos de trabalhadores à sua chegada aos aposentos e quintas da região. Penas do Verde Gaio. Obrigado. A próxima moda, ao contrário do que muita gente pensa, é dançada de norte a sul do país. É um corridinho. Vamos dançar corridinho do Timanel. É o tema mais tradicional e característico da Lusíria e do povo ribatejano. Baile rico das Lusírias. Oh, e oi, fugiu, foi da manada, fugiu.
parar a bolsa. Oh, yo, ai, foi parar a bolsa. Oh, yo, ai, foi parar a bolsa. Oh, yo, ai, o meu amor é cantinho. Meu amor é cantinho. Meu amor é cantinho. Meu amor é cantinho. Obrigado. Estamos a chegar ao fim. Vimos ao rancho de Espanha para se porem a jeito para vir atuar. E vamos fazê-lo com uma dança de roda simples que, apesar de escolhida na região, será sido elaborada a partir de temas tradicionais trazidos para a Alcília, procedentes de outras terras, onde vinham trabalhar para o Ribatejo. É o vira da nossa terra, é o vira de Santa Eulália. Thank you.
pá, né? Ganha outro. E agora vou tentar traduzir em espanhol para português. Hein? Vou tentar. Você vem agora? Ahorita? Ai, meu espanhol. Tá. E aqui tão perto dizem eles que é igual. Os Estados Unidos diziam que o espanhol era igual ao português, mas não é, não é. Este grupo começou em 1977. Quem o organizou foi o Rafael Fernol Cerdá. E no, começou com rapazinhos, com ninhos, do colégio para participar esporadicamente em determinados festejos, como a Semana da Extremadura. Mais tarde se associou a uma associação chamada Aurélio Cabrera. Em 1981, foi o último ano que o grupo atuou como Associação Aurélio Cabrera e no dia 7 de setembro, nas festas de Lá da Zona. A partir daí, tornou independente com o nome atual de Grupo Folclórico da Albaaca. Chama-se Albaaca porque é como se chama a serra onde se encontra o castelo e, portanto, é do povo de Albuquerque. Epá, agora é que foi. Mas foi a partir do ano de 1992 que se organizou como está agora, para participar na Expo Sevilha de 92 com uma atuação que foi para um filme dedicado ao nosso povo. A partir daí atuou em várias localidades, participando nas feiras astronómicas da saudade das cidades das raízes fronteiriças com Portugal. Foi em 2010 que eles voltaram a surgir com um extenso folclore, com a ideia de fazer um festival como o que realizámos cada último fim do mês de julho. Portanto, isto devia ter sido escrito para o festival deles de julho. Uma das atuações de todos os anos é o nosso festival Espanholuso, no dia 8 de setembro, da nossa patroa, a patrona, que deve ser a santa, a Virgem de Carrión, com o seu festival navideño. Claro, não. Deve ser navideño, deve ser Natal, não. Temos visitado vários festivais na ampla geografia extremenha e portuguesa. Tivemos no Porto Alegre, no Carato, Arrões, Campo Maior, Castelo Branco, Coimbra, Barra Cheia, Ponta Barca, Santarém. E cidades espanholas como Burgo, Sevilha, Múrcia, Madrid, Alicante, candidatos extremenhas como Jarandilha de La Vera, Vilar del Rei, São Vicente de Alcântara e as diferentes localidades que formam lá a comunidade La Cara Los Valdíos. A nossa indumentária, os nossos trajes, são concorrentes com dois vestidos de gala e um de labranza. Não sei o que é que é de labranza. Whatever. Ok, venham lá. Uma salva de palmas. Ah, mais ou menos, não? Muito bonito, muito bonito o bom português. Vocês estão com o primeiro. Ok. Senhoras e senhores, Grupo Folclórico da Albaaca, Albuquerque Badajoz. Uma salva de palmas.
Señores, a este Festival de Folclore Santa Eulalia. Agradecemos también a sus organizadores, Ranchos Camponeses. Albahaca, como se ha dicho, ven de Alburquerque, Extremadura, región fronteriza como Alentejo portugués. Por eso, las influencias de nuestro folclore y las nuestras raíces son claras. Nos presumimos, no resto de España, nuestros lazos con Portugal. Ofrecemosle una amostra de nuestro folclore, danzas, jotas, fandangos de nuestra tierra, que esperamos guste. Obrigado. Quiero.
Santiago. Vamos ahora con las coplillas de pica, la danza extremeña más alegre. Thank you.
era el fandango extremeño, música de la nuestra tierra, como también es la jota de la carta, otra de las canciones procedentes del norte de Extremadura, de nuestra región. Yeah.
muito obrigado pelo seu aplauso. Nosso desempenho está chegando ao fim. Para o Grupo Folclórico Albarca foi um prazer compartilhar este festival e conhecer sua bela terra e seu povo acolhedor. Muito obrigado. Gracias. Boa tarde. Muito bom. Folclore alegre, vistoso. É pena as cores serem predominantemente verdes
ficava melhor o vermelho naquelas coisas. Mas, mas pode ter tudo, não é? Ah, não, verde. Estou a puxar a brasa, estou a puxar a brasa. Mas o verde fica muito bonito, é da cor da terra. Por acá. Nosso festival de folclore. Ainda não acabou, ainda há muito. É para a tarde está linda. Vamos até Bagos. Eu gosto de dizer Bagos, não gosto de dizer Bagos, não é Bagos. É da região Pareira, da beira litoral, Portugal. O Grupo Folclore Sanatório de Bagos foi fundado em 1978, a partir da preparação de algumas danças para apresentar na festa da comunidade paroquial. A partir daí, iniciou-se o trabalho de recolha das danças, cantar, vestuário, alfaias e outras tradições características da nossa região. Passados todos estes anos, o Grupo Folclore Sanatório de Bagos apresenta danças e trajes de trabalho ligados tanto à vida da lavoura, montadeira de arroz, malhador, ceifeira, como da ria, o moliceiro do mar, pescador de arte de chávega. Também as horas de festa e de romaria aparecem nos nossos trajes e nas nossas danças, onde se destacam os viras e as danças de roda. Realiza anualmente o Festival do Moliceiro, com desfile em barcos tradicionais da Ria de Aveiro. Para a criação da atividade ancestrais ligada à vida do campo, feiras e romarias, trabalhos e divertimentos do nosso povo, são outras das suas atividades. E sempre acompanhados de uma seleção das danças recolhidas no mundo rural da nossa região. São as danças de festa, de namoro, de romaria, são as danças de partida ou chegada dos homens à faina do moliço, e ainda as danças da praia onde as mulheres esperavam os homens que iam para a pesca. Senhoras e senhores, meninos e meninas, danças e cantares do Grupo Folclore em Santo António de Bagos, para quem parece um grande aplauso. Eles vão mostrar durante alguns minutos as suas danças, os seus cantares da região Vareira, da Aveiro, Ovar, daquela região de Bagos, Penha à Barra, Prevas Costa Nova, as Gapanhas, da Seca do Bacalhau, tantas recordações boas que eu também tenho daquela região, daquela terra. Quando me desloco frequentemente, para não perder os hábitos e costumes daquela região. Linda! Puxa, toca o xixinho. Folclórico de Santo António tem o prazer de apresentar aqui em Santa Eulália algumas danças e cantar recolhidos precisamente na zona de Bagos, uma zona, como já foi dito, muito influenciada pelas atividades da ria e do mar, para além das atividades da lavoura. E nós vamos iniciar com a nossa dança de romaria. Senhora de Bagos, refere-se precisamente à romaria que anualmente é feita e anualmente na segunda-feira do Espírito Santo,
e sempre que as pessoas querem a romaria a uma pequena capela que existe precisamente às portas de Vagos, junto às areias. É esta capelinha que atrai todos os anos milhares de romeiros que, vindo dos concelhos vizinhos, aí se dirigem. Senhora de Vagos. Thank you.
Thank you.
nenhuma outra atividade importante da lavoura da nossa região era precisamente as chapadelas. Espolhada em outras, é precisamente a tiragem das espigas do milho da palha. Esse era e era, hoje não é. Era sempre por todo o país uma ocasião de festa. Fazia-se na ilha, normalmente à noite. E era sempre ocasião também para umas danças, para uns comes e bebes, para umas partidas e para umas brincadeiras. Nós temos ali à nossa frente o homem do Ancinho, que não tem nada a ver com a ilha, mas aquele é um Ancinho de Omelice. Já repararam que é muito grande, era o Ancinho de apanhar Omelice. Mas temos também, do outro lado, o homem do Gabão, que normalmente passava pelas eiras a pregar partidas às raparigas e que tinha com o seu capuz e o seu lenço tabaqueiro tapava a cara para não ser identificado. É precisamente relativo às escapadelas, esta dança que vamos apresentar, que se fazia na ilha no fim do trabalho. Vira de ir ao meio. Thank you.
danças que se executavam habitualmente no fim das tardadas, vamos agora à ceifeira. Uma atividade que durou até algumas décadas atrás e que hoje se encontra desaparecida. Farrapeira. Yeah.
obrigado. Tendo terminado agora a nossa parte de danças, vamos sair com Maria Alice. Agradeço mais uma vez ao grupo de Santa Eulália por nos ter convidado para estar hoje aqui a participar no seu festival. Foi um prazer para nós. Muito obrigado a todos. Até sempre. Mas é mais daquilo. Ora, vamos para o final deste 22º Festival Nacional de Folclore, primeiro internacional, com o grupo de danças e cantares do Alto do Moinho. Um grupo que foi fundado em 12 de novembro de 1987 e está sediado na Associação de Moradores do Alto do Moinho, Freguesia de Alfragide, Concelho da Amadora. Inicialmente com o nome de Reis Folclores do Alto do Moinho, após 20 anos de atividade, decidiu, com o apoio da Associação de Moradores do Alto do Moinho, fazer uma reestruturação completa, nascendo assim o Alba de Palmas, o grupo de danças e cantares do Alto do Moinho. Então, essas palmadas. Ó pessoal, não vou embora. Vem o leitão.
Boa tarde, minhas senhoras e meus senhores. Na vossa presença, como foi anunciado, Grupo Danças e Cantares Alto do Moinho, que nesta magnífica tarde de festa e de calor, vamos trazer para todos vós os usos e costumes do Douro Litoral Norte. Demos início à nossa atuação com um quadro de romaria, portanto os romeiros entravam assim nos ádrios das romarias antigas da região da Maia. Trouxemos para todos vós moda nova e vamos já de seguida até Terras da Trofa para vos trazer uma chula. Para todos vós, chula trespassada. Trazer para todos vós aquela que é, sem dúvida, uma das mais belas canas da Maia. Vamos trazer para todos vós, das terras da Maia, Cana Real da Maia. Não!
obrigado pelos vossos aplausos. Como podem observar, temos moças a bailar com moças. Também era assim naquele tempo. Portanto, os pais e as famílias não deixavam que elas se namorassem com os rapazes. Portanto, elas quase não podiam falar com os moços da época. E daí as moças estarem a dançar com moças. Também uma explicação é porque alguns dos nossos elementos estão, pronto, por motivos profissionais nos seus trabalhos e não puderam aqui estar connosco hoje. E também alguns elementos foram em representação do nosso grupo ao desfile do traje em Vila Nova de Gaia no dia de hoje. Mas não esmorecemos e não queremos deixar de cumprir com os nossos compromissos. E vamos já de seguida até Terras de Gondomar para vos trazer um Vira. Por todos vós, Vira passado. Para todos vós, não poderíamos deixar de vos dançar um Malhão. Vamos dançar e cantar para todos vós, Malhão de São João. Tenho um ramo de oreiro.
Muito obrigado pelos vossos aplausos. São, sem dúvida, eles que nos fazem estar aqui felizes e animados por mais uma atuação. Amanhã teremos outra, estaremos na Romaria Minhota em Belém e estamos aqui nesta tarde para alegrar uma vez mais este 22º Festival de Folclore. Vamos já de seguida trazer das terras de Folgosa da Maia para todos vós o Velho. Agradecer ao Rancho Folclórico dos Camponeses do Grupo Desportivo de Santa Eulália pelo convite que nos endereçou. Foi um gosto estar convosco nesta maravilhosa tarde de folclore. Despedimos-nos de todos vós como antigamente as antigas romarias da Amorosa. Vamos despedir-nos de todos vós com o Sericoté, com um abraço de amizade, um bem-aja e até sempre.
Começamos assim este festival. Correu o pano sobre o 22º Festival Nacional Folclore e o 1º Internacional com o grupo de dança e cantares Voltos do Moinho. Eu por acaso amanhã estava convidado para ir lá à Romaria Minhota, mas tenho um festival de acordeão à tarde em Santarém, não posso ir a dois lados ao mesmo tempo. Ora, muitos parabéns à organização. Obrigado a todos os que colaboraram, nomeadamente a Junta de Freguesia de Via Longa e também a Câmara Municipal de Vila Franca de Xira. Obrigado a todas as pessoas que tornaram possível mais este Festival de Folclore. É sempre importante que estas tradições não acabem numa altura em que as coisas estão cada vez mais difíceis, mas é nestas alturas que se vê a força do povo. E nós somos muito teimosos, toda a malta que anda no folclore é muito teimosa e antes de quebrar, de torcer. Meus caros amigos, obrigados e até um dia destes. Amanhã, se acordarem cedo, sigam todas as incidências do programa O Povo a Cantar, às 9 horas, na Rádio Íris 91.4. Quem estiver longe pode aceder em www.irisfm.pt e acompanhar-nos até às 13. Tenho todo o prazer em estar na vossa companhia, entrarmos em casa com a nossa alegria contagiante e também alguma ordinariça à mistura, o nosso povo gosta. É disso que o meu povo gosta. Bem-ajam a todos!